E aí, meu povo, como é que vocês estão? Como estão as coisas por aí? Tá tudo bem? Espero que sim. Simbora para mais um episódio Valflix. Sejam todos bem-vindos. Fiquem à vontade para interagir. Hoje é sexta-feira, agora são 3 horas da tarde. Aí já tô por aqui de banho tomado, já vesti minha roupa. Aí depois fui dar banho no José, vesti a roupa dele e agora ele tá tirando aquele cochilinho da tarde enquanto a mamãe vai terminar de se arrumar. Vou passar essa base aqui agora no meu rosto, que é da Avon. Na verdade, assim, a maioria dos produtos que eu uso de maquiagem, hidratante, essas coisas assim, são da Avon, porque a prima do meu esposo, ela é revendedora, e aí ela sempre passa aqui. Ela é revendedora da Avon e da Natura também. Aí quando eu sempre preciso de alguma coisa, protetor, qualquer coisa sobre maquiagem, eu compro ela, sabe? Porque eu faço pedido na revista e ela vem trazer aqui. E aí eu vou passar agora aqui a base, porque hoje é sexta-feira e vocês já sabem, né? Estamos indo para feira, dia de sexta-feira. Então, a gente tá indo agora um pouquinho mais cedo hoje, que a gente quer resolver algumas coisas. E aí eu quero ver se dá tempo eu passar no correio, porque eu tô com a encomenda lá no correio. Já era para eu ter pegado, gente, que é uma encomenda muito importante para mim, foi um presente e assim que vai ser muito, muito, muito útil para mim, sabe? Principalmente aqui na roça, né? A gente agora com bebê vai ser assim, excepcional. Só que já era para eu ter pegado desde segunda-feira. Só que como eu contei para vocês aí no último vídeo, a nossa semana por aqui foi uma correria, minha gente, uma correria. Assim, todos os dias foi luta, viu? Mas é assim mesmo, né? Aí o correio na quarta-feira tava fechado, que meu esposo foi lá rapidinho para ver se conseguia pegar, e o correio tava fechado. Aí minha mãe foi hoje de manhã na cidade, mas não teve tempo de passar lá no correio. Aí o rapaz que recebe minhas encomendas falou que o correio só vai estar aberto agora só terça-feira. Segunda-feira ele não vai abrir. Aí assim, o bom é que eu tenho minha caixa postal, né? Que a caixa postal demora alguns dias para a encomenda voltar. Porque quando a gente não tem caixa postal, a encomenda volta com 7 dias úteis, né? Mas com a caixa postal, as encomendas podem ficar lá ainda por 30 dias. Mas eu já quero usar demais esse meu presente. Eu tô muito ansiosa por ele, claro, para mostrar para vocês. Aí vou tentar ver se a gente passa lá para conseguir pegar. Aí, gente, eu vou espalhando assim, ó, com a esponja. Ó. Eu já tinha passado um protetor, porque eu sempre passo protetor. De manhã, à tarde e à noite. O protetor que eu uso é esse aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. É esse aqui da Natura. Eu adoro esse protetor. E eu passo ele de manhã, passo ele à tarde e passo ele à noite pra dormir. Quando eu lavo o rosto à noite, é a única coisa que eu passo. É protetor e aí eu vou dormir. Aí eu sempre passo ele antes, pra dar aquela hidratada e proteger também, né? Aí agora eu passei a base. Aí eu gosto de ficar batendo assim com a esponja, espalhando, porque aí vai uniformizando assim com a pele e depois dá um efeito bem natural, né? Olha. Minha pele, depois que eu engravidei, minha pele ficou 1000 vezes mais bonita, eu achei, sabe? Porque antes ela era meio feia. Eu tenho algumas marcas de espinha aqui, mas eu tinha muita espinha antes. E aí depois que eu engravidei, minha pele ficou muito bonita e continuou assim. Depois que José nasceu, ela continuou bonita. Pronto. Aí passei agora a base. Aí eu vou passar um pó. Ó, vou passar aqui um pó solto, né? Que é aquele pozinho soltinho assim, ó. Eu vou passar aqui, pegar um pincel. Ó. Bato assim. E aí eu passo um pozinho. Eu não passo blush, não passo contorno. Eu não sei fazer maquiagem, na verdade. E a minha maquiagem, ela é muito assim. Quando eu não uso um protetor com cor, aí eu passo o protetor e depois eu passo a base. Mas geralmente eu passo só o protetor com cor, que agora eu tô sem, mas eu uso um da Renew. E aí eu passo o protetor, depois eu passo um pozinho só pra selar. E é basicamente isso: máscara de cílios e gloss. Quando eu vou sair pra algum lugar assim que é um churrasquinho, um aniversário, alguma coisa, eu passo um batom, né? Mais fortezinho. Mas pra sair assim no dia a dia, eu gosto de passar gloss. Aí não passo blush, gente, porque eu tenho um, como se fosse rosácea, sabe? Tipo assim, se eu ficar com vergonha, se eu começar a rir, eu fico vermelha. Se, mesmo tempo estando nublado, eu fico vermelha. Então, por exemplo, tá aqui, minha pele tá normal, daqui a pouco fica bem vermelho. Aí se eu passar o blush, fica tipo assim, muito, muito vermelho, fica parecendo um tomate. Aí eu evito usar blush, sabe?
E contorno eu não uso porque eu não sei muito usar contorno. E é aquela coisa, né? Não me interesso muito em aprender maquiagem. Deveria, né? Pra colocar um pouco mais em prática. Aí é isso, ó. Passei o pó. Ó, como é que fica? Eu não sei se vai dar pra vocês perceberem, mas ó. Aqui tem uma manchinha. Aqui eu tenho outra manchinha, ó. Melasma. Aí por isso que eu uso muito boné, muito chapéu, protetor solar, que é pra evitar que se desenvolva mais, né? Aí agora eu vou dar uma penteadinha aqui na sobrancelha. Ó, eu tenho um pincelzinho assim pra pentear a sobrancelha. Aí eu faço só assim, ó. Minha sobrancelha tá precisando fazer, que quem faz sou eu mesma. Na verdade, eu só tiro os pelinhos aqui embaixo, aqui em cima. E às vezes, quando eu vou sair pra um lugarzinho assim, que eu gosto de me arrumar mais um pouquinho, assim, preencher esse espaçozinho assim. Mas pra sair no dia a dia, eu não faço isso, não. Porque aí, quando a gente vai sair pra um lugarzinho mais arrumado, a gente faz que é pra dar um tchan, né? E aí, assim, quando toma banho, sai tudo. Fica tudo natural. Eu queria fazer ela como se fosse micropigmentação, né? Assim que fala. Mas eu tenho medo, sabe? Do resultado não ficar como eu gostaria, né? Aí eu digo, ó, é melhor eu passar a sombra, porque depois sai e não tem problema, né? Porque essas coisas que a gente faz assim, depois se arrepender, dá ruim. Eu não gosto dessas coisas de ficar mexendo no rosto, não, sabe? Cílio, essas coisas é tudo natural. Então não tem nada assim de preenchimento, botox, essas coisas, não. No futuro, quem sabe, né? Mas agora não vejo necessidade, não. Aí agora eu tô passando aqui um rímelzinho que eu não vivo sem. Eu posso sair sem qualquer coisa, mas sem máscara de cílios e protetor, pra mim não dá. Eu posso sair sem pó, sem base, sem batom. Agora, sem máscara de cílios e protetor, pra mim, não tem como. Eu passo pra qualquer lugar. Às vezes, até em casa, eu passo máscara de cílios, que eu amo. Ó, gosto de passar aqui embaixo também, pra dar aquela valorizada. E é isso, tô pronta. É basicamente isso, gente. Vocês falam assim, ah, Val, faz arrume-se comigo. Eu tô olhando aqui no espelho, né, pra não borrar, porque se eu olhar pra aqui, eu fico confusa, sabe? Aí, tô quase pronta. Tomei um banho, lavei o cabelo, né? Meu cabelo tá tão grande que já tá me incomodando. Tenho que cortar. Queria cortar essa semana e não deu tempo. Não deu tempo. Agora é só semana que vem, que eu tenho que marcar o horário, né, pra ir cortar, pra eu diminuir um pouco, que ele cresceu muito e tá descendo, ó. Não gosto quando ele desce aqui pro olho, sabe? Aí eu gosto que ele fique mais aqui em cima, assim, ó, mais baixinho. Ele tá baixinho assim, porque tá molhado. Mas quando ele seca, ó, ele tá ficando assim. Aí já passei, agora eu vou passar um gloss, né? Só pra finalizar. Eu vou usar esse aqui também, que é da Avon. Eu já mostrei aqui, mas não vai focar? Não sei se vai focar aí, não, porque a câmera tá só focando em mim. Mas é o Lip Gloss da Avon. Eu vou deixar uma fotinha aqui pra vocês. Aí, ó. Eu sempre uso ele. Sempre. Às vezes eu passo o batom por baixo e passo ele por cima. Que eu acho ele muito linda. E ele hidrata muito, muito, muito. E esse foi basicamente um arrume-se comigo. Rapidex. Pra gente ir lá na cidade de Monte Alegre de Sergipe. Porque hoje é sexta-feira. E sexta-feira é dia de feira, sexta-feira, quarta-feira e quinta-feira. Ah. E aí eu vou gravar para vocês, que eu sei que vocês gostam, né, de ver e de acompanhar as comprinhas da semana. Aí vamos pro mercado e pra feira livre. Então, finalizei a make. Bem básica, básica, básica. É o básico do básico. E esse é o gloss, ó. Ele é muito lindo, brilha muito. Não sei se vocês vão conseguir ver, porque a luz aqui não tá muito favorável, que é só a luz do quarto. Eu não tô com ring light. Nada ligado, não. Então é isso. Já tô pronta. Pra não dizer que eu tô 100% pronta, vou colocar só meu relógio. E aí sim já vou estar pronta. E olha só quem já acordou. A mamãe foi gravar lá pro Instagram. Ele escutou a voz da mãe e se acordou. E acordou chorando, viu? Porque ouviu minha voz, mas não me viu. Diga, olha, titias, eu já tô pronto, né? Que eu já tinha dado banho nele, vestido a roupa antes dele dormir. Então, agora ele acordou, mas tá prontíssimo.
E eu também já estou pronta. Só estou esperando o Festo chegar lá do curral para a gente ir. Então, acredito que a gente vai sair daqui umas 4 horas, mais ou menos. Que agora é 3h36. Então, aqui que ele venha chegar, tomar banho e a gente sair, vai ser mais ou menos umas 4 e pouca da tarde. Mas eu já gosto de adiantar as coisas, né? Deixar a bolsa de José pronta, José tomado banho, eu pronta também, porque já adianta. Acabamos de chegar aqui na cidade, infelizmente não deu tempo passar no correio, porque chegamos aqui mais de 4 horas e aí o correio estava fechado e agora só terça-feira que eu vou poder pegar minhas encomendas. E aí hoje nós vamos fazer as compras aqui, ó, no Mercadinho Vitor e Milena, vamos comparar os preços. E já começa a melhor época do ano e o pessoal já está todo vapor começando a decorar o comércio, olha que coisa linda! Ai, não vejo a hora de decorar lá em casa também. Vou começar aqui pela seção dos produtos de limpeza. Eu vou pegar sabão em pó, tá saindo por R$3,49. Peguei também uma barra de sabão neutro. Agora eu vou pegar aqui uma água sanitária. Essa tubarão de 1 litro tá saindo por R$2,25. Agora vamos para o desinfetante, dessa marca aqui, tá saindo por R$3,99, 1 litro. Vou pegar um pacote de macarrão, espaguete, eu gosto desse fininho, tá saindo por R$2,95, dessa marca Pilar. O arroz aqui tá de R$7,59. E o feijão tá de R$7,30. Tá um pouquinho mais caro do que no Mercadinho Itabaiana. Mas eu vou levar 1 quilo de cada. O flocão de milho aqui também é bem mais caro do que lá. Aqui tá de R$2,25. E lá tá de R$1,99. É como eu falei pra vocês. É questão de centavos, né? Mas são centavos que faz toda a diferença. Eu peguei aqui, gente, 7 pacotes.
A farinha de mandioca tá R$7,29. Eu vou levar aqui 1 quilo. Agora eu vou pegar lenço umedecido aqui pra José. E eu gosto muito desse aqui, gente, ó. Eu acho que ele é bem em conta e ele é bem cheirosinho. Esse é 19 por 14, né? Tá saindo por 8,20. Esse aqui, ele é um pouquinho maior. Ele é de 20 por 15 e ele tá saindo por 9,30. E o cheirinho deles é muito bom. Eu vou levar um desse pequenininho aqui mesmo, ó. Ele sempre usa desse aqui. Eu gosto bastante. E lá no Mercadinho Itabaiana, ele tá de R$7,85. E aqui tá de R$8,20. O óleo aqui tá de R$6,19, desse Vitalive. E o óleo soia tá de R$6,49. Eu vou levar um desse aqui mesmo, que é o que tá mais barato. A gente leva o que tá mais em conta, né? Aí, Festa já colocou aqui, ó, um biscoito recheado. Já colocou a mortandela também. Vou levar um pacote de café, só que hoje eu vou levar desse pequeno mesmo. Aí esse aqui, ó, tá de R$6,45. Aí aqui embaixo tem um que tá de R$5,45. Olha só. Vamos ver qual que a gente vai passar lá no caixa, qual o valor que dá. Sempre vai dar o mais caro, né? Aí aqui fica a parte do açougue e aqui a parte de verduras e frutas. Deixa eu mostrar pra vocês o preço aqui, olha. A maçã, a unidade, R$2,70. O abacaxi, R$9,79 a unidade. Ó, o tomate tá de R$9,99 o quilo. A cebola, R$10,49. Essa daqui tá bem escolhida, né? Ó, só tá o restinho. A manga tome tá de R$2,99 a unidade. A banana, R$0,85 a unidade. A laranja, R$0,79. O repolho, R$6,49. A cebola roxa, R$10,49. E a batata doce aqui tá de R$6,99, mais caro do que na feira ainda. Agora eu vou pegar aqui o mucilão de José, eu gosto de levar desse, que é molho de cereais. Tá saindo por Temos um recipe de vida.
Bahia, aqui em Monte Alegre. E domingo vai ter aquela feijoada gostosa, viu? Você gosta de feijoada domingo? Mas também tem karaokê, viu? A sábado também com o Rony. Salvo de churrascaria, sabor de carne. Agora são 6h30, já fomos no mercado, fizemos as compras, fomos na feira, fizemos as compras, passamos no frigorífico e agora vamos pra casa, né, José? E vamos pra casa, mamãe, que já tá ficando tarde. Acabamos de chegar em casa, agora são 6h58, as compras estão ali, José tá ali no tapete, coloquei um monte de brinquedo para ele ficar ali, enquanto eu arrumo as coisas aqui na mesa para mostrar para vocês a nossa compra da semana. Já arrumei tudo aqui na mesa e agora eu vou mostrar pra vocês item por item. Vamos começar por os mantimentos, né? Que no caso são a parte do mercado. Eu peguei essa garrafa de óleo, um pacote de arroz, um pacote de feijão. Eu senti que o arroz e o feijão no mercadinho Vitor e Milena é mais caro do que no mercadinho Itabaiana. Açúcar, um açúcar cristal e um açúcar demerara, um quilo de cada. Eu achei que o açúcar tava ok, o preço, bem parecido. O flocão de milho, eu peguei aqui 7 pacotes. Vocês viram que tava mais caro do que no mercadinho Itabaiana também, né? Tava de 2 e pouco no mercadinho Vitor e Milena. E no mercadinho Itabaiana é de 1,99. Aí compramos pão, manteiga, 1 quilo de farinha de mandioca. Aí peguei desses 2 salgadinhos aqui, ó. E de vez em quando, né, dá aquela vontadezinha, aí a gente compra uma coisinha, uma besteirinha.
Aí peguei aqui também um pacote de macarrão, um pacote de café. Eu vou olhar na notinha de quando saiu o café. Porque vocês viram que lá tinha 6,45 e tinha esse aqui de 5,45. Vamos ver qual foi o preço real que passou no caixa, né? Já eu mostro pra vocês. Peguei um pacote de biscoito Maria. Aí um pacote aqui de leite em pó. O preço tá bem ok. Achei bem parecido com o Mercadinho Itabaiana também. Aí peguei um colorau, uma mortandelazinha da pequena, ó, R$5,59. Aí a Fess pegou esse biscoito aqui, ó. E peguei o mucilão de José. Aí peguei esse aqui do pacote grande, R$16,99. Bem parecido o preço com o Mercadinho Itabaiana também. Então, é como eu falei pra vocês, o que muda é centavos. Uma coisa ou outra se muda, sabe? A gente vê a diferença, mas não é muita, não. Aí, agora vamos aqui pra parte de produtos de limpeza. Ó, aqui eu peguei um lenço umedecido pra José. Aí, nesse aqui eu senti diferença, porque no Vitor e Milena tá de R$8,20. E no Mercadinho Itabaiana tá de R$7,85. Desse mesminho aqui que eu comprei, tá com 3 semanas, né? Aí peguei uma água sanitária, um desinfetante, fósforo, uma barrinha de sabão aqui, sabonete e sabão em pó. Esses foram os produtos de limpeza, higiene pessoal, né, só pra José e pra gente também só o sabonete, porque o restante tem aqui. Aí peguei aqui esse iogurte de R$7,99, uma margarina, calabresa. Aí saiu por R$12,50 e peguei também uma bandejinha aqui de coxa, é 1 quilo de coxa, né? E aí no açougue nós pegamos 2 quilos de carne bovina, aí Fess pegou também tripa, bucho e pegamos aqui 2 quilos de frango, ó. Aí já vem tudo cortadinho, é tão bom, né? Porque aí a gente separa direitinho, guarda, é bem prático. Aí passamos lá em Selma, aí vocês já sabem, né? As frutas da semana já são garantidas. Banana, laranja, tangerina, abacaxi e jaca. Olha que maravilha. Tá um cheiro tão bom. Compramos verduras também. Aí comprei um pé de alface, coentro, que em breve nós não iremos comprar, né? Se Deus quiser. Aí comprei um saquinho aqui de cenoura, tomate, batatinha, cebola branca, cebola roxa. Eu peguei 2 saquinhos... que é a minha preferida. E vocês viram lá no mercado, é o quilo da cebola, de quanto que tá? Tá de 10 reais, viu? Tava de 14, aí agora tá de 10. Aí peguei 2 saquinhos aqui também de quiabo. Ó, maravilha, quiabinho, né? E foi basicamente isso. Aí eu vou pegar aqui a notinha pra mostrar pra vocês quanto que deu lá no mercado. Que a gente fez pra comparar os preços, né? Entre um e outro. E o valor total foi de R$199,91. E olha só, o café, eu não sei se vocês vão conseguir ver, café solúvel, saiu por R$6,45. Eu falei pra vocês que ia passar sempre o preço maior, nunca é o menor. E foi basicamente isso. Eu achei o preço até ok, deu R$199, praticamente R$200, né? Mas eu peguei menos coisa. Tem coisas que eu pego sempre mais, né? Por exemplo, a fralda de José, nós não pegamos. Isso conta também. A questão é essa. É pela quantidade de itens que a gente pega, né? Se a gente pega menos, vai dar menos. Se pega mais, vai dar mais. Acabei de fazer aqui a soma. E aí ficou assim. R$200 praticamente do mercado, né? Porque R$199,91. R$25 das verduras. E R$105 do açougue. Ao total, R$330 na nossa compra da semana. E aí, o que vocês acharam? Acharam que o preço tá ok? Ou achou que tá caro? Eu acho que tá ok pra região, né? Porque assim, gente, vocês falam assim, nossa, Val, como as coisas aí são baratas. E aqui na nossa região é caro. Só que vocês têm que ver que nós moramos no menor estado do país, meu povo. Renda menor. Tudo isso conta, sabe? E assim, se a gente levar em consideração que, por exemplo, a empresa Maratá, ela é do nosso estado. E aí ela transporta para outros estados, né? Então aqui, consequentemente, vai ser um pouco mais barato do que em outro estado os produtos dele. Que eu vi uma seguidora falando que a massa de milho, né? Que é a farinha de flocão ali para fazer cuscuz. Lá na região dela tá, eu acho que quase R$8. E aqui, R$2, né? O pacote. Só que a empresa é aqui, ela produz aqui. Então, consequentemente, vai ser um pouquinho mais barato aqui. Mas, ó, não se enganem. Tem empresas nossas que é daqui
que manda para outros estados, que em outros estados o produto deles é mais barato do que no nosso estado. Por exemplo, nós temos uma empresa de cimento. Em Minas Gerais, o cimento dessa mesma empresa é mais barato do que aqui no nosso estado. Dá para entender? Aqui no nosso estado nós também temos empresa de gás, fábrica, né? Fábrica de gás. Temos a Maratá, que ela não só produz alimentos para a gente humano, né? Produtos alimentícios, como também produtos animal, ração animal, ela produz núcleo, muitas coisas, uma variedade enorme em produtos. Tudo aqui no nosso estado. Tem muita coisa aqui, viu? É pequenininho, mas tem muita, muita coisa. E aí, por isso que acaba que alguns produtos aqui são mais em conta dessa marca. Já de outras marcas que vêm de fora, são mais caras. E a gente entende que é por conta disso, né? De transportação, enfim, é tanta coisa envolvida, né? A mesma coisa as frutas. Muita gente fala, nossa, como as frutas aí são baratas. Mas não é que é tão barata pra nós aqui, pra nossa renda aqui, né? Mas vista da renda de outras pessoas de fora, realmente é barato. Mas assim, são produzidas aqui. A maioria são produzidas no Vale São Francisco e outras vêm de outros estados, mas aqui do Nordeste também, ou seja, estados vizinhos, né? Nordeste todo ali tem uma grande produção de fruta, verdura, legumes, tipo batata doce, macaxeira, inhame, é muita coisa. Então fica tudo praticamente na nossa região, no nosso setor, no nosso Nordeste. Aí quando vai pra fora é que fica mais caro ainda, né? Mas é isso, meu povo. Aí a nossa compra tá ali. E agora eu vou guardar direitinho e vou colocar um cafezinho no fogo, porque hoje nós não comemos lá na feira. Então vamos tomar um cafezinho para depois descansar, né? Foi isso, espero que vocês tenham gostado aí de ter ido na feira com a gente. Tem semana que eu gravo mais, tem semana que eu gravo menos. Hoje não gravei muita coisa na feira, porque assim, toda hora tinha alguém que parava e vinha conversar com a gente. Muitos parentes do meu esposo. Tias dele, primas, pra falar com José, muitas seguidoras também, a gente recebe muito carinho, e assim, a gente vai andando na feira, aí para, aí se junta um monte de gente, aí conversa, né, dá atenção e tal, aí depois lá na frente de novo, todo mundo querendo ver José, conversando com José, muito bom também esse carinho, sabe? Aí acaba que a gente dá uma atrasada e acaba que eu não gravo muita coisa quando é assim, e aí às vezes a gente vai em um horário que não encontra todo mundo. Aí eu consigo gravar mais. Mas é tão bom, né? Separar, todo mundo vir, falar e brincar com ele. É muito bom. E ele é todo risonho. Ele todo, como sempre. Mas é isso, meu povo. Eu vou guardar aqui as coisas. Colocar um cafezinho. E ele tava ali, brincando ali, no tapete. E aí agora tá ali no colo do pai. Mais esperto do que nunca. Agora são 8h23 e eu tava aqui mostrando pra vocês essa perfeição de lua. Olha que coisa linda. Não tem como não ficar admirando, né? Ó, coisa linda, gente. Olha isso. Muito perfeita. E é porque no vídeo não dá pra vocês verem bem como a gente vê pessoalmente, né? Olha, dá pra ter uma ideia de como tá. Mas pessoalmente tá mil vezes mais bonita. Muito linda, né? E é isso, meu povo. E assim, com o luar aqui do sertão,
que eu vou finalizar mais um vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Muito obrigada pela companhia. Não esquece de deixar aquele like, que é muito importante, me ajuda, valoriza. Deixa um coraçãozinho também aqui nos comentários. E é isso, meu povo. Fiquem com Deus. Um abraço na família, se cuidem. E até o próximo Diário da Sergipana, se Deus quiser. Agora eu vou descansar, porque amanhã é um novo dia, né? Então a gente se vê amanhã, viu? Tchau!